Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Se você é novo por aí, já se inscreve no canal, deixa o seu like, tá bom? Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo do canal. Gente, hoje eu vou mostrar meu dia aqui pra vocês. Tem... Quem tá ali? Cadê? Ó, ele tá contra a luz, não vai dar pra ver direito. Eu tenho que arrumar a casa, eu vou arrumar a casa agora, né? Tô lavando roupa também. Vou mostrando pra vocês aí do meu dia. É... Hoje é sexta-feira e amanhã, sábado, a gente vai fazer uma festinha junina lá na minha mãe. Entendeu? Lá na minha mãe. E aí eu e a minha irmã, a gente decidiu fazer um bolo fake, né, de pipoca. Aqueles bolos de pipoca, né, fake, pra gente dar uma enfeitadinha na mesa. E aí eu acho que vem meu tio, vem minha tia, vem alguns parentes nossos, né? E também minha prima daqui de perto. E a gente vai fazer uma comida típica lá na minha mãe. Cada um vai dar um prato de. Um prato, né? Típico pra poder ajudar. E eu fiquei com a sopa de ervilha, porque eu sempre fico com a sopa de ervilha, gente. Eu fiquei com a sopa de ervilha, minha mãe ficou com a canjica. A minha tia, a esposa do meu tio, né? Ficou com o bolo, acho que ela vai trazer 2 bolos. E a outra minha tia eu também não sei. A minha prima ficou com cuscuz branco. Uma amiga minha ficou com. Não sei com que ela ficou. Essas coisas assim, mesmo de festa junina. E aí eu também vou ver se eu pego com uma amiga minha. Umas mesas, ela tem umas mesas, uns cilindros, né, de mesa, que ela fez festa na casa dela, também com a família. E aí tá tudo. Ela tá toda encapadinha com o tema já de festa junina, né? Aí eu vou ver se eu pego lá, vou ver se eu vou lá com a minha irmã mais tarde pegar, pra gente enfeitar bonitinho, né, pra tirar foto. E eu vou também fazer esse bolo com a minha irmã. E aí, antes de eu ir lá na minha mãe, já são 10 e pouco. Vou fazer o almoço e vou lavar a louça, arrumar a casa. Também tô lavando roupa. Tem um negócio que coçando, gente, que tá vermelho. Não sei o que é, não. Começou a coçar do nada. E eu vou gravar aí pra vocês o meu dia, tá bom? Então vamos lá. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Prontinho, gente, ó, já arrumei a cama. Só esse travesseiro aqui que não... Essas almofadinhas aqui não tá combinando muito com esse tom de azul, né? Porque eu não tenho almofada tom de azul, gente, preciso comprar. Preciso também comprar uma capa pro colchão, porque eu só tô só com esse lençol aqui, não tenho os meus lençóis de elástico, se foram tudo já, e eu preciso comprar. Aí eu coloquei esse lençol aqui e coloquei essa manta por cima pra dar esse destaque de azul, né? Aí agora eu vou vir pra cá, ó, porque ó, um monte de brinquedo ali, tem tênis espalhado, e também vou arrumar aqui, ó. Tenho essas roupas pra poder dobrar e guardar. Eu vou ver também se eu passo um pano aqui, ó, na televisão. O flash tá até ligado. Passar um pano aqui na televisão, porque aqui, ó, o Matheus fica passando o dedo, ó, fica sujando tudo. E aí eu vou continuar aqui a organização.
Gente, já varri aqui, ó. Já arrumei a cama, mas uma pessoa intrusa já subiu em cima da cama, já tá bagunçou, já tirou a almofada do lugar, assim, né, gente? Quem tem criança em casa. E aqui é, tipo assim, é ainda mais complicado porque aqui na sala fica a cama. Então, tudo que sentar, senta na cama. Tem que fazer ficar na cama. Então, por isso a cama nunca fica arrumada, ó. Matheus já bagunçou. Ali, gente, é uma caixa que tem alguns papéis, documento, uma pasta ali que tem documento. E ali embaixo tem uns cadernos do Matheus, livro, né? E aí eu não quero me desfazer, porque às vezes ele precisa fazer trabalho, recortar algumas coisas, aí tem ali. Mas eu vou tirar, depois eu vou dar uma organizada pra ver o que que eu posso jogar fora e o que eu não posso. Ali também tem que estar organizado, ó. São todos os livros que ele tá usando esse ano e caderno. Só que toda hora ele vai lá e pega um caderno e bagunça tudo. Aí fica aquilo dali. Ó, pra cá também já arrumei. Já arrumei tudinho aqui, ó. Quer dizer, só, só varri, né? Matheus manchou meu chão ali de esmalte. Aí aqui eu varri. Agora eu vou limpar o fogão, né? Que está sujinho. Derramei sal aqui ontem. E vou lavar aquela louça ali, ó. Também só tem só aquela louça ali. E guardar essas coisinhas que tem aqui. Tem pouca coisa. Foi só do café mesmo. E vou limpar aqui pra poder fazer almoço. Acho que eu tenho que fazer arroz. Acho que não tem arroz pronto. E aí ficou assim. Eu não troquei o pano da mesa porque o meu outro tá no varal. Deixa eu até mostrar pra vocês. Ó, já coloquei a roupa no varal. Ó, coloquei aqui, coloquei ali, já tem umas coisas no varal já. E aí tá só batendo uma camisa e umas meia. E aí eu vou terminar de colocar aqui no varal. E não tinha muita roupa não, era pouca roupa. Prontinho, gente. Limpei aqui. Uma diquinha que eu vou dar pra vocês. Quem tiver em casa vinagre, depois que você limpa o fogão, você passa um pouco de vinagre com um papel toalha, vem espalhando assim. Gente, dá um brilho surreal nessa parte aqui de alumínio do fogão. Aqui eu não passei porque eu tô sem vinagre, mas quando geralmente eu tenho vinagre, eu sempre passo. Mas que deixa bem brilhoso, sabe? Não deixa assim, ó, fosco. E hoje eu limpei ele só com sabão, nem passei cif. Como não tava muito sujo, é só pra tirar mesmo o respingo de óleo, né? Quando refoga arroz e tal. E eu limpei. Mas quando tá bem sujo, eu passo cif e passo detergente também. Hoje eu passei só o detergente, mas o vinagre deixa bem brilhoso essa parte aqui de inox. Bom, gente, essa espinha que tá me incomodando, a pessoa bem aleatória, né? Eu comecei a fazer aqui almoço, não gravei porque meu celular tá descarregado, eu botei ele lá pra carregar. E vim fazer aqui bem rapidinho, porque meu pai também me ligou, dizendo que a gente tem que ir lá ali comprar umas coisas. Aí a minha irmã quer que eu vá também. Aí, ó, já fiz o arroz aqui, ó. Já fiz o arroz tá quase pronto. O frango tá fritando. E aqui eu tinha 2 batatas e eu cozinhei pra inteirar, né? Pra não comer só arroz, feijão e frango. E o feijão tá aqui na geladeira. E eu vou colocar ele vai poder esquentar também. E também tem um restinho de salsicha ali que eu fiz ontem. Aí eu vou esquentar aqui pra gente poder almoçar. Que meu pai falou que vai só almoçar pra poder ir. E aí a minha irmã também quer que pra poder comprar a bandeirinha, pra ela poder botar lá na varanda, né? Pra fazer as coisas. E também vou aproveitar pra comprar pipoca que eu não comprei. Pra gente poder fazer o bolo. Aí tô aqui virando já o frango. Pra dar tempo da gente almoçar. Gente, meu gás está acabando. Olha isso, cara. Na hora de fazer comida. Sorte que o frango fritou e a batata também deu pra dar uma douradinha, ó. Foi de vez. Só o feijão que não ferveu. Ele esquentou, mas não ferveu, né? Vou até guardar na geladeira, senão pode estragar. Ainda bem que o arroz, gente, ficou pronto. Dessa vez o gás acabou assim, quando já tava tudo pronto, que geralmente ele acaba
quando eu ainda tô fritando frango ou fazendo arroz. Ainda bem, gente, ainda bem que o Gabriel, ele ganhou no sorteio um gás, porque senão a gente estava ferrado, porque literalmente o gás acaba quando a gente não tem dinheiro. E a gente, né, no final do mês não tem dinheiro. E se o gás tivesse acabado e a gente tivesse sem dinheiro, não tivesse esse gás, já era. Aí agora a gente vai, quer dizer, agora eu vou tirar isso aqui, né? Vou terminar de esquentar. Acho que nem precisa esquentar o feijão, não. Vou só esperar ele esfriar um pouco, vou guardar na geladeira, senão ele pode estragar, porque ele não ferveu. A batata deu pra dar uma douradinha. E aí, quando ele chegar, ele vai lá e pega o gás que ele ganhou no sorteio. Porque a gente ainda não pegou, porque a gente só tem um gás. Então, teria que levar um botijão, né? Vazio pra ele pegar o cheio. Mas aí, agora, como esse acabou, ele vai levar isso aqui e vai trazer o cheio. Que graças a Deus ele ganhou esse sorteio no gás, gente. Porque senão. Acabou o gás. Acabou o gás. Mas, né? Mas deu pra fazer? Não, já fritou, já deu pra. O Matheus se preocupa logo se deu pra fazer, gente. O Matheus não quer saber se o que vai ser feito, se vai ter outro lugar, não. Ele quer saber se a comida deu pra fazer a comida. Se deu pra fazer a comida, então tá bom. Gente, eu comecei a fazer a base do bolo. Aí eu tô usando aquele tabuleiro ali pra poder fazer a base. E a gente já fez a pipoca. E agora eu tô fazendo isso aqui. Até a hora da gente colocar a pipoca não vai ter mais nada, porque o Matheus já comeu a pipoca todinha. E depois eu vou fazer a medida pra poder colocar na lateral. Fizemos a base com 8 centímetros. Eu medi assim, olha, na régua. 8 centímetros, a gente tá fazendo essa base aqui. Vamos deixar aqui dentro pra ela pegar o formato. E depois a gente vem com essa parte aqui que eu já recortei e cola. A gente tá fazendo assim com papelão porque o isopor tava muito caro. E tinha papelão aqui, a gente vai fazer assim com papelão. Aí agora a Stephanie foi buscar a extensão. E o Matheus tá aqui, ó, comendo pipoca. Matheus, a gente vai precisar dessa pipoca. Poxa. O pai comprou bandeirinha pra gente poder fazer. Pra gente poder colocar aqui, ó, na varanda. Até lá no portão. Ó, ficou pronto. Gente, essa daqui é a Stephanie, ó, minha irmã. E meu pai tá ali caçando uma madeira pra poder fazer a fogueira. Uma fogueira com 3 pau. Meu pai tá ali, ó. E o bolo ficou assim. Agora o que a gente vai fazer? A Stephanie não para de comer a pipoca, que nem o Matheus. A gente vai encapar esses 2 bolos com a folha de ofício, que vai ficar melhor. Porque aí vai ficar, não vai ficar aparecendo essas partes aqui do papelão. E aí quando tiver pronto a gente volta aqui pra mostrar pra vocês. Gente, olha isso, o papai falou que isso é uma fogueira. Meu Deus, ele botou o negócio aqui em cima. Jesus. Ele tá improvisando a fogueira dele aqui, ó. Meu Deus. Ele desmontou a casinha do cachorro, aquele aqui, ó. Jesus. Fogueirona. Fazer o quê, pá? Tá sem árvore aqui, então não tem problema de pegar fogo. Mas aí eu acho que qualquer coisa a gente pode colocar uma assim, ó, um em cima do outro, que aí dá. Não, também vai de novo, tá? É tempo? Não. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês como que o bolo tá ficando. Tá ficando bonito, ó. Deixa eu pegar aqui, mostrar aqui pra vocês que dá pra pegar. Olhem, gente, ainda tá... Terminamos. Ainda tem que cobrir esses pontinhos que faltam, tá vendo? Mas aqui em cima, ó, já completei. Só que a cola acabou. E aí a Stephanie foi lá comprar mais cola pra gente poder terminar.
Ó, tá ficando bonito, tô gostando. Falta terminar aqui embaixo. Tá ficando legal. E aí eu vou fazer a fogueira, né? Em cima. Com canela, ó, canela em pau. E vai ficar legal. Depois, quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. A Stephanie também tá fazendo aqui as bandeirinhas. Só que ela teve que pausar. E já tô ficando cansada. Gente, não sabia que esse bolinho aqui dava tanto trabalho ainda. Tem isso aqui tudo, mas acho que vai até sobrar pipoca. Acho que vai sobrar pipoca.